Ah. O que é isso? É o início das aulas. E aí, Dona Irene, o que é gás lacrimogêneo? É o gás lá de casa. Quando você acaba, a gente começa a chorar. 50 conto. Se não for esse, tem outro também. Quando quer solta os gases, a gente só falta morrer de chorar de tanta podridão. Ô, raiva, ô menino podre. Tá bom de fazer uma lavagem. Dona Irene, o que é exame de próstata? Deixa eu pensar. Parece que nem aquele rapaz da novela das oito. Ô, bicho frangaiado, né não? É interessante demais aquele homem. Só pensa em ruindade, aquele homem. Só pensa em fazer ruindade. Papai, essa mulher é muito esperta. Tá bom do acidente nela. Você não viu, não? A Irene ligada na novela. Ah, eu assisto. Ai, que vontade de ter uma apendicite. Dona Irene, gostaria de saber onde fica a bosta. Onde o quê? Onde fica a bosta? Ah, meu Deus, só posso ter salgado a Santa Ceia. Dona Irene, você foi pra faculdade que é mesmo? Meu? De nada. Tá, como é que a faculdade já tá feita. Não sou pedreira e nem servente. Olá, Dona Irene. A senhora já precisou tomar um remédio de cor azul? Nunca precisei desse azul. Graças a Deus. Figa. Não, que pergunta besta. Muita gente por aí sabe o que é, viu? E quem não sabe é eu. Dona Irene, como se diz, eu amo Fortaleza em inglês. Eu amo Fortaleza em inglês? Eu amo Fortaleza em inglês. Dona Irene, pra que serve um psicólogo? Um psicólogo pra lhe dar conselho. Não, um psicólogo. Se você quer se suicidar, o psicólogo conversa que você não deve fazer isso. Não. Então quer dizer que a senhora tava pensando em se matar? Nada, Deus me livre. Nem pensar. E por que a senhora... Eu não fui pra psicólogo? Foi pra quê? Como é? Geriatra. Não sei não. O que é um psiquiatra? Psiquiatra não é infantil, criança? Tá endoidando. Dona Irene, o que significa a palavra osteoclastos? Euclastos era um padre que era lá da igreja que eu ia, no sertão. Eu era coroinha. Aí ele foi pra mim e se esqueceu da hoste. Aí eu disse, osteoclastos. Gê, pelo bem que você quer, sua mãe não bota isso no ar, não. Isso é uma vergonha. Olá, Dona Irene, sou seu fã. Me diga uma coisa, pra que serve o Poder Executivo? Não. Vamos voltar a falar das novelas, é melhor. Você viu aqueles dois gays fazendo os exames pra ter um filho. A amiga dele vai emprestar a barriga de aluguel. Irene, já é a terceira vez que a senhora para as aulas pra falar dessa novela. É porque essa novela é tão boa. Quem pra casa assistir a novela, não? Não, é porque ela é boa. Que nem a Avenida Brasil a senhora parava tanto. Eu não gostava da Avenida Brasil. Nem eu gosto da Presidente. Ô, Dona Irene, o que a senhora tá achando dos políticos usarem os aviões da FAB sem necessidade? Não, vamos deixar os políticos. É, um dia a máscara cai, um dia o povo vão dar a resposta na urna. Diga aí o que inventaram agora. O povo votar, não aqui em Mossoró. Mas vai ter também. É no dedo, né? Você leva o tiro só pra confirmar que você foi. Que você é você. É, aí vai no dedo assim, ó. Empurra a dedada neles. Aí eu meto a dedada. Ah, no dedo é bom porque não tem negócio de enxergar, né? Pra escrever, pra ver o número. Chega lá, só apertar a dedada na tecla verde. E... Menina, o dedo é pra ver que você é você, não é? Não, não vai modificar a forma de votação, não. É sim. É não, mano. É não, Irene. O dedo é só pra tipo, não o ter dedo é, ninguém em vez votar. Da senhora, ninguém votar pela senhora, que é sua digital, só vota a senhora. Então. Não corre o risco de Jetson achar seu título
chegar lá e votar pela senhora. Não, vocês estão errados. Tá. Nossa, aí como é? Aí como... Você vai, aí tem a, como é, a cabina, né? O folotei lá, é. Sei lá como é o nome. Aí você entra pra lá e vai aperta na tecla verde. Aí como é que vai saber quem é que a senhora tá votando? O Deus vai dizer? Não sei, por certo. Mãe, isso aí entenda, é sério. Isso é só pra confirmar que a senhora é a senhora. A senhora vai votar do mesmo jeito. E é? É. Pô, eu não vou não. Pô, ninguém vai saber quem é eu. Em vez de eu botar o dedo grande, boto esse. Moral. Tá bom? Irene, o que é um pregão eletrônico? O mundo tá perto de se acabar mesmo, viu? Sério? Porque tá parecendo até prego eletrônico. Tá perto de acabar. Nada a ver, mãe. Não tem nada a ver também esse prego. Pregão eletrônico. Pregão eletrônico. É isso que eu tô dizendo, o mundo tá se acabando, que até os pregos já estão virando eletrônico. O certo não é pra bater mais com martelo. Já é pra quando botar na parede, o prego já entrar. Ô, dona Irene, é verdade que se levar um susto perde a voz? Fica, se você tiver um medo bem grande, você perde a voz. Atrás de falar e sem poder. Por isso que eu vi a senhora andando lá em casa e... Aí perdeu a voz. Pronto, é daquele jeito. Ô, bicho frangaiado, não é não? Dona Irene, o que é penetração? Prenetação. Penetração. Prenetação é qualquer coisa. Quando a formiga entra no buraco, ela prenetou. Quando um tatu entra no buraco, ele prenetou. Quando a cobra entra no buraco, vai comer o tatu. Ai, que vontade de ter uma apendicite. Dona Irene, a senhora lava o rosto quando acorda? Não. Me levanto com os olhos cheios de remela, boto o óculos na cara, venho pro colégio ensinar. Lava nem os dentes? Não. Tem pra quê? Pra quando eu falar assim, ninguém suportar. Pra receber um embora cedo, pra ir embora antes da chuva chegar. Pra mim ver os capítulos da novela. É, a novela da Tassi, assim? Ai, meu Deus, só posso ter salgado a Santa Ceia.